Boa noite, meninos e meninas, meus queridos e queridas, companheiríssimos da Diriza Live. Hoje é um dia muito especial, apesar de a gente estar com alguns problemas aqui no áudio, mas acho que vocês vão curtir, vocês vão acostumar. Está dando um piquezinho ou outro aí no som. Não entendi porquê, mas... já tentei de tudo aqui, já não funciona. O meu refrigerador não funciona. Mas hoje é um dia muito especial, daqui a pouco vocês vão entender por quê. A maioria de vocês já sabe. Eu quero, primeiramente, começar mandando um beijo aí para o Cristiano. Mandar um beijo para a Fernanda. Aí, ó, a galera do Caravana. Beijo pra galera do Caravana. Patrícia Latado, meu querido maestro Rodrigo Garcia. Dani Lopes, Débora de Sálvio. E manda um beijaço para a Malu e pro João. Beijo, gente. Malu e João, o Rafa e a Malu estão mandando beijo pra vocês. E hoje o Davi também está mandando beijo pra vocês. Fernanda Baumarkartz. Fernanda está aí já cumprimentando o maestro. Fábio Soares está aí. Camiletes, Camila Goulart. Dani Almeida, Daniele. Leila Oliveira. Abshumix. Abshumix é a Maíra Simbleres. Miriam Dias. É isso aí, galera. Reginaldo, a Tininha tá aí, Tinão. Cristiano Valério. Galera, é isso aí. Vamos começar sem muitas delongas. Eu vou só tentar dar mais uma trabalhada nesse ruído aqui. Fiquem aí conversando. Oi, som, vamos tentando aqui, galera, tá dando esse pauzinho aí, infelizmente problemas técnicos que
apareceram agora há pouco. E a gente já tentou de tudo aqui tirar e não conseguiu, mas eu vou tentando aqui. Vamos ver, vamos lá. Vamos com fé que vai rolar. Mais um minutinho. Oi, som, ei, vamos ver se agora vai, né? Eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia, nem no algo mais, nem de tinta pro meu rosto, oba, oba, um belo dia, para acompanhar bocejos, sonhos matinais. Eu não estou interessado em nenhuma teoria, nem nessas coisas do Oriente, romances astrais. A minha alucinação é suportar o dia a dia, e meu delírio é experiência com coisas reais. Pobre, um estudante, uma mulher sozinha, blue jeans e motocicletas, pessoas cinzas normais, garotas dentro da noite, revólver, cheira cachorro, os humilhados do parque com os seus jornais. Carneiros, mesa, trabalho, meu corpo que cai do oitavo andar, e a solidão das pessoas nessas capitais. A violência da noite, o movimento do tráfego, o rapaz delicado e alegre que canta e requebra, é demais. Trava os espinhos do rosto, rock, hot dog, play cool baby, doces jovens coloridos, dois policiais cumprindo seu duro dever e defendendo seu amor e nossa vida. Cumprindo seu duro dever e defendendo seu amor e nossa vida. Mas eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia e nem no algo mais. Longe o profeta do terror que a laranja mecânica anuncia, amar e mudar as coisas me interessa mais. Preto, um pobre, um estudante, uma mulher sozinha, blue jeans e motocicletas, pessoas cinzas normais, garotas dentro da noite, revólver, cheira cachorro, os humilhados do parque com os seus jornais. Carneiros, mesa, trabalho, meu corpo que cai do oitavo andar, e a solidão das pessoas nessas capitais. A violência da noite,
gente, o movimento do tráfego. O rapaz delicado e alegre que canta e requebra. É demais, cravo os espinhas do rosto. Rock, hot dog, play it cool, baby. Doces jovens coloridos, dois policiais cumprindo seu duro dever e defendendo seu amor e nossa vida. Cumprindo seu duro dever e defendendo seu amor e nossa vida. Mas eu não estou interessado em nenhuma teoria, em nenhuma fantasia e nem no algo mais. A minha alucinação é suportar o dia a dia. Amar e mudar as coisas me interessa mais. Amar e mudar as coisas. Amar e mudar as coisas me interessa mais. É isso aí, galera. Pois é, vamos lá, né? Hoje o dia foi... A gente começou aqui com esse probleminha técnico e ele persiste aí, mas eu pedi para todo mundo para fixar na música, né? Que o probleminha técnico vai embora. Fixe na música, faça um pensamento positivo, porque hoje é um dia muito especial para mim. É um dia que eu já queria ter, realizado desde o primeiro Dirias a Live, lá no dia 22 de março de 2020. E eu, desde então, eu venho, né, essa coisa de isolamento social. Eu venho tentando buscar uma maneira e tal, e essa semana a gente, todo mundo dentro de casa, há mais de 15 dias, dentro de casa, há mais de 15 dias, aí a gente conseguiu acertar, e eu queria ter a honra de chamar aqui para vocês meu grande parceiro de vida, meu querido amigo e irmão Vinícius Moselli. Chega aí, Vinícius. Mãos lavadas. Mãos lavadas. Na verdade, tem um chroma key aqui no fundo. A gente tá a 15 metros de distância um do outro. Mas aqui no chroma key a gente parece que tá perto. E infelizmente esse pauzinho vai seguir rolando, mas a gente vai tentando. Mas aí se eu sair do OBS, cai a live para todo mundo. Vamos lá. Pessoal, hoje além da participação do Vinícius, tem também o sorteio da cerveja Hop Beer. Então, se você quiser concorrer ao sorteio, que vai rolar às 10h30, você tem que ir lá no Instagram, não precisa sair da live, tá? Mas vai lá no Instagram, curte a página da Hop Beer, que é R-U-P-B-E-E-R, Cervejaria Hop Beer, e marque uma pessoa lá na publicação, que às 10h30 a Natália vai fazer o sorteio e você concorre aí a uma caixinha com 6 garrafinhas Hop Beer da sua escolha. Meu bem, eu tentei o dia inteiro arrumar isso aí, não rolou. Vou tentar a última vez, a última tacada. Tá fazendo um clap, clap. Pô, começar com o declap. Thank you.
Boa noite, galera. Esse é Vinícius Moselli, galera. Pronto, arranquei. Vai na tora, como nos velhos tempos. Quatro como num teatro, conservem a mão sem nenhum gesto, que o vinho quente do coração me suba a cabeça, esqueça que no bolso de cada um dos quatro, no teatro vou em pombas, pombas brancas e amanheça. Como num teatro, conservei a mão sem nenhum gesto, que o vinho quente do coração me suba a cabeça, espessa. Bom demais, galera. Boa noite. Chegamos agora. Tomara que esse pau não volte. Meu copo tá ali de Hopi Beer. Deixa eu pegar meu copo ali. Diz a Miriam que a gente não precisa de efeito. É, o lance é defeito mesmo. Nós já sabemos, nós já nascemos enfeitados, né, Vinícius? Saúde. Saúde. Aqui, ó, quem muito quiser saúde degustar uma dessa aqui, ó, essa é uma Sapiens APA. O que significa APA mesmo, Vinícius? América Área de Preservação Ambiental. Também. América o quê? Pale Ale. América Pale Ale. Queria mandar um beijo para meus queridos Regis, Alan, Natália, Leandro, a galera aí da Hopi Beer, que está fazendo essa parceria com a Diriza Live. E, repetindo, quem quiser aproveitar a promoção, é só ir lá no Instagram da Hopi Beer. O sorteio vai ser às 10h30, então até às 10h30 você pode ir lá, marcar uma pessoa, seguir a página da Hopi Beer e a página @LeoDiasBatera, que você vai
que você vai ser feliz tomando uma Hoop Beer. Eu queria, vamos tocar a música agora, eu queria oferecê-la para meu querido amigo, vizinho, Edivaldo. Ele adora essa música. E para Dani e pro Rodriguinho, então, aí também? Catch up with the sun by sinking, racing around to coming behind you again. Sun is the same in a relative way, but you're older, shorter in breath, one day closer to death. Seen to find a time, blends that either come to now, a half of page of scribble lines, hanging on in quiet desperation is the English way. The time has come, it's all is over. But I something more to say. Thank you.
like to be here when I can. Well, I come home cold and tired. It's good to warm my bones beside the fire. Far away across the field, tolling on the iron bell, call the faithful to their knees to hear the soul spoken magic spells. É isso aí, galera. Tentar aquela última tentadinha ali de arrumar isso. Um abraço pro Campos aqui, pro Fabrício, pra Sandara, meus queridos amigos, vizinhos. Eu tenho só vizinho gente boa, gente. Eu sou um cara sortudo. Beijo pra vocês aí, galera. Concorra a Hoop Beer aí, ó. Entregar em patozinhos é sempre mais fácil. Não, deixa sempre a gente tocar com a batera. Vamos levar um six molhado, né? Ah, não, Love Me Do. Saudade dessa bagunça. Fala não, véi. So please.
Eu vou pedir 2 minutinhos. Voltei. Tá. A mira é ótima. Hoje é hoje, hoje é hoje. Só porque eu vim. Vou fazer uma reza aí, galera. Ajuda na reza. Ei, som. Fala aí. Ei, som. Os microfones ganharam. Pessoal, essa é a Dirias a Live, com alguns probleminhas técnicos, mas toda sexta-feira a gente está aqui insistentemente e contando com a presença e a amizade de todos vocês. Valeu demais pela presença de todos e todas. Daqui a pouquinho vai rolar o sorteio da Hoop Beer e vocês vão ficar igual a gente. Sensacional, que Hoop Beer maravilhosa. Várias.
You say the hill's too steep to climb. Climbing. You say I like to see me try. Time you climb the hill in all way. Just wait a while for the right day. And as I rise above the tree lines and his brow, I look down now. The sound of the things you said today. É isso aí, galera. Oi? Galera, aí, ó, eu não vou perguntar, não, porque eu tô com receio de perguntar se o som tá bom. Eu tô gostando tanto do Vinícius estar aqui comigo que... Tem.
mais privilegiado de hoje aqui é o Fabrício Campos, Edvaldo, a Sandara, que estão ouvindo aqui ao vivo. Vocês estão aí com esse probleminha técnico, mas vamos lá, galera, vamos superar. Vamos focar no amor. Suave coisa nenhuma, suave coisa nenhuma. Sombra, silêncio ou espuma, nuvem azul. Simples e suave coisa, suave coisa nenhuma, que em mim amadurece. Leve, como leve pluma, muito leve, leve pousa. Leve pousa. Tiriririru, tchup tchup tchiriri, tchiriririru, tchup tchup tchiriri, tchiriririru. Chup chup chirurup chirurup chup chup chirurup chirurup chup chup chirurup chirurup chup chup chirurup chup. É isso aí, é isso aí. A Mira é nosso público. Meu bem, vira essa câmera um pouquinho pra cá, ó, porque tá muito eu e pouco o Vinícius. Aliás, não é essa não. É aquela ali, ó, do computador. Essa aí tá agora. Oi? É. Essa aqui pode chegar. Essa, isso, isso. Isso aí. Gente, a Miriam tá aí. Atendendo os pedidos, anotando os pedidos. Pode ficar à vontade, fazer pedidos. Esse aqui é a Dirias a Live. Dirias a Live é uma live diferente. A live da galera que pede e a gente atende quando dá. Bem que se quis, depois de tudo ainda ser feliz, mas já não há caminhos pra voltar. E o que a vida fez à nossa vida? E o que a gente não faz por amor? Mas tanto faz, já me esqueci de te esquecer. Porque o teu desejo é meu melhor prazer, e o meu destino é querer sempre mais.
corre pro teu mar. Agora vem pra perto, vem. Vem depressa, vem sem fim. Dentro de mim, que eu quero sentir o seu corpo pesando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim. Me abraça devagar. Me beija e me faz esquecer. Se quis depois de tudo ainda ser feliz, mas já não há caminhos pra voltar. E o que que a vida fez da nossa vida? E o que que a gente não faz por amor? Já me esqueci de te esquecer, porque o teu desejo é meu melhor prazer, e o meu destino é querer sempre mais. A minha estrada corre pro teu mar. Pensando sobre o meu. Vem, meu amor, vem pra mim. Me abraça devagar. Me beija e me faz esquecer. Isso aí, galera. Bora lá. Entre um pauzinho e outro, a gente vai seguindo. Vamos lá. Gostei desse formato, hein? Gostei desse formato, hein? Beijo pra todo mundo aí, gente, que tá assistindo Dirias a Live hoje. Hoje é um dia especial que eu tô aqui com o meu queridôncio. A gente parece estar perto, mas a gente, na verdade, isso é um chroma key. Nós estamos a 25 metros de distância um do outro. Daqui a pouco nós vamos mostrar o segredo aqui do chroma key do OBS. E esse aperto de mão aqui parece que é real, mas são as tecnologias do século XXI. Vamos mandar um yes? Nossa, jura? É um... Have you seen a good people? Completa? Jura? Só aquela parte do cantado? Ah, não, vamos uma boa, vamos uma boa. Essa aqui eu inclusive, vou oferecer pra Dani Lopes, que é... Gosta demais dessa música. E eu continuo nesse formatinho aqui.
não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. Viver é melhor que sonhar, e eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, há perigo na esquina. Eles venceram e o sinal está fechado pra nós que somos jovens. Para abraçar meu irmão e beijar minha menina na rua. É que se fez o meu lábio, o meu braço e a minha voz. Você me pergunta pela minha paixão. Digo que eu estou encantado com uma nova invenção. Eu vou ficar nessa cidade, não vou voltar pro sertão, pois vejo vivendo no vento o cheiro da nova estação. E eu sei de tudo na ferida viva do meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Na parede da memória, essa lembrança é um quadro que dói mais. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. As aparências não enganam, não. Você diz que depois deles não apareceu mais ninguém. Você pode até dizer que eu tô por fora, ou então que eu tô inventando, mas é você que é o passado e que não vê. É você que é mal passado e que não vê que o novo sempre vê. Hoje eu sei que quem me deu a ideia de uma nova consciência e juventude tá em casa guardado por Deus, contando o vil metal. Minha dor é perceber que apesar de termos feito tudo que fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais. Uou. Nós também. Ei, mãe. Beijo. Beijo, pai. Geralmente eu toco essa música aqui na Direza Live com a versão do Belchior, né? Que é onde minha capacidade técnica violonística me permite. Mas hoje eu tenho um as do violão aqui. Aí eu aproveito. Sei. Ah, pois é, galera. Então, hoje estamos aqui com o Vinícius. Então, quem quiser contribuir na vaquinha, hoje aqui nós estamos rachando. Então tá aí esse QR Code que fica aí, é só você apontar a câmera do seu celular para ele, que ele vai te mandar direto lá pro site da vaquinha, onde você pode fazer uma contribuição singela lá para Dirias a Live. E hoje também tem um sorteio da Rupi Beer, daqui a pouquinho, né, amor? Fica me lembrando das horas aí, hein? Às 10h30,
a galera vai, da Hoop Beer vai fazer o sorteio lá no Instagram e vai, vamos divulgar aqui. A pessoa que concorreu lá no Instagram tem que estar aqui na Diriza Live para receber o prêmio. Então, se você que está na Diriza Live ainda não correu lá no Instagram da Hoop Beer, vai lá, siga a Hoop Beer e o arroba Léo Dias Batera e você vai concorrer aí. A chance de ganhar é muito grande. Marque os amigos, exatamente. Tem as regrinhas lá. Vai rolar, Ratu. We'll be right back.
a crime. Shed it, darling, but don't take a slice, my pine. Money, so they say, is the root of no evil today. But if you ask me, rising, it's no surprise they're giving. Você tem mais Hoop Beer, hein? Claro! Sempre tem Hoop Beer. Deu um gole no Hoop Beer? Pode passar, meu bem. Com vocês. Da-da-da-da-da. Pro Arthur. Uma Summer Ale. Thank you.
me things we only used to talk about. Please don't you care and ask me things we only used to talk about. I take you training technical. Come along, be nice to me, my. Through the window, the night creeps so long. You best boy, movies lonely, you're an ice cream. I go to see me. É verdade, moça, você tem razão. Não, quem tem razão é o Regis. É, o Regis, a Miriam falou que o Regis tem razão, que eu tomei umas, umas apas aqui antes, né? Umas quatro apas antes, viu, o Regis? Aí tá explicado. Won't you come out to play? Dear Prudence, greet a brand new day. The sun is up,
The sky is blue, it's beautiful, and so are you, dear Prudence. Won't you come out to play? Dear Prudence, open up your eyes. Dear Prudence, see the sunny sky. The wind is low, the birds are singing, that you are part and everything, dear Prudence. Won't you open up your eyes? Look around, round, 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 look around, round, round, round. Look around, round, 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 look around, round, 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 look around. Dear Prudence, let me see you smile. Dear Prudence, like a little child. The clown you be and there's a chain, so let me see you smile again, dear Prudence. Won't you let me see you smile? Dear Prudence, won't you come out to play? Dear Prudence, it's a brand new day. The sun is up, the sky is blue, it's beautiful, and so are you, dear Prudence. Won't you come out? Mira quer falar. Sim, meu bem, a gente está falando. Beijo, galera. Mira está querendo dar um recado, que daqui a pouquinho você vai dar um recadinho aqui, né, meu bem? Hoje pode. Mira, essa semana passou por uma cirurgia de extração de siso. Mas está aqui firme e forte na Direza Live, né, meu bem? Oh,
Sun, desire, catch. Always take it by your side, always by your side. That got something I can't esperando outra surpresa ali, já ficou olhando. Faz a bola.
gente, que pra quem não conhece, a gente tocou uma sequência de Pink Floyd aqui agora. Vamos mandar um. Oh, tá. Não acredito. Sério? Chance, meninas, aqui, ó. Are falling all around. It's time, always on my way. Thanks to you, I'm much obliged for such a pleasant stay. But now it's time for me to go. The autumn moon lights my way. The rain and whip with pain, and it's heading my way.
as I grow so tired. But I know I've got one thing I got to do when I'm alone. Now the time is now. Sing my song. No time for the spreading roots. The time has come to be gone. We though I help, we drunk a thousand times. It's time to ramble on. My freedom I hold there. How years ago when days of old and magic fill the air. 'Twas in the darkest depths of murder I met a girl so fair. But Gollum, an evil one, Grits up and sleep it away with her, yeah. But I think I can do now. I guess I keep on rambling. Galera, chegou a hora do sorteio. Regis, te ligou aí? Hã? Você tem o telefone do Regis aí? Então dá um toque nele aí, porque o sorteio está marcado para as 10h30. E já são 10h34. A essa hora já temos o ganhador aí, hein? Quem será? Quem será? Pode ser eu, porque eu coloquei o nome de pelo menos 50 pessoas lá na lista. Vai lá. Ministro, vai ao banheiro. Enquanto isso, ó, já temos o ganhador, hein? Já temos o ganhador. Tá chegando aí. E ela está na live, hein? Olha. Ó, aproveitando aí. E aí, vai falar agora? Peraí, eu preciso de pôr a caixa em pé aqui pra fazer um rulo nela. Tá. Que é isso aí, Vinícius? Vem cá anunciar, meu bem. Vem cá. É? Vem cá, ué. Que isso? Ó. Vem cá com ela, Rafa.
Então vamos anunciar aí o ganhador da... Não, você tem que vir no microfone do Vinícius aqui, ó. Será que ela está na live? Será? Acho que ela está, hein? Segundo informações aqui do Regis. Então, no Instagram, ela está como? Como? Tararana. Que rufem os tambores, cadê os tambores, gente? Não tem tambores, não tem tambores. Arroba Barburinha. Eu acho que é Bárbara Vieira, segundo o Regis. A gente acha que é Bárbara Vieira. Bárbara Vieira está na live? Aí, Barburinha. Arroba Barburinha. Ah, dou-lhe uma. Pra lá, então, né? Dou-lhe uma. Ó, vamos... Arroba Barburinha é a ganhadora aí da caixinha de Hoop Beer de hoje. Nós vamos fazer mais uma música. Se a Barburinha, arroba Barburinha, não se manifestar, a gente chama... É, a gente bebe a caixa de cerveja dela. Mentira, a gente faz outro sorteio, galera. Então, nem tudo está perdido, hein? Yo. Pô, só de ligar. Vai lá, vai melhorar. Pinball.
spaceship might feel underground. I hear voices from the outside. Já sonhei, você vai sentir mais. Por favor, não leve a mal. Eu só quero que você me queira. Não leve a mal. Meio desligado, eu nem sinto meus pés. Olho e não vejo nada. Eu só penso se você me quer. Eu vejo a hora de lhe dizer aquilo tudo que eu decorei. E depois do beijo que eu já sonhei, você vai sentir mais. Bárbara Vieira está aí, né? Aí, galera. Para a alegria da Bárbara e para a tristeza de todos vocês. Parabéns, Bárbara. Você é a sortuda da noite. Podia... Ela vai ganhar uma caixinha linda da escolha dela, né? Do estilo de cerveja do que ela queira. E vai degustar. Quem quiser comprar uma Hoop Beer, é só ir lá no arroba cervejaria Hoop Beer, que Regis e a galera tá lá pronta para atender vocês, beleza? E eu tô bebendo a Hoop Beer aqui. O que você achou, Vinícius? Maravilhosa. Boa, né? Muito boa, muito boa. Pode ir? Tem certeza? Absoluta. More than 1 year, me try. Today's done, Sawyer, me bride. Love reminding us for it. I'm putting out this arrogant. He is ever quiet, the fence. Ragging now the day's events. The river.
got the mystery, got the mystery. So you get high on you, spacing and bending by on you. Today's tongue soy, it's high on you, and the train, and it's high on the moon, the bridge in your day. Galera, infelizmente hoje eu tinha feito um cálculo assim, de a gente virar a noite e tocar sábado até de madrugada, tocando, aproveitando a presença aqui do meu querido parceiro e irmão Vinícius Moselli, mas o som deu um grande bizil hoje agora à tarde, que vocês estão ouvindo aí, né? Foi o protagonista da noite, ele e a Bárbara, que ganhou a cerveja, a caixinha de cerveja Hopi Beer, mas a Bárbara pro bem, e esse bizil maluco pro mal, que vai fazer a gente encerrar de a live um pouco mais cedo hoje. Eu queria agradecer a presença de todos vocês, queria agradecer aqui meu querido amigo, irmão Vinícius Moselli, agradecer a Miriam, minha querida, amada esposa que está ali, queria agradecer o Rafa que está ali também, tomando um Todd, né, Rafa?
Quero agradecer ao Regis, à Natália, ao Alan, ao Leandro aí da Rupi Bia. Galera massa, que inclusive enchendo o nosso copo aqui. Vai, Vinícius. E vamos encerrando aqui com umas pauleiras. Valeu, Débora. Beijo. Beijo, Paty Latado. Não tinha mandado beijo pra ela ainda. Wesley, que tá sempre aí. Galera, domingo. Domingo agora, a partir das 17 horas, vai ter o segundo Live and Let Live. Nessa semana, com a participação do maestro Rodrigo Garcia, Guilhermão do Somba, eu, o mestre Cadu Capanema, e encerrando a noite com a novidade, que é o Avelar Júnior. E só uma previnha para vocês, vou contar para a Rafa principalmente, que o Avelar vai tocar uma versão de violão e voz que ele tem de Pantagruel Nativity, do Gentle Giant, que é uma coisa sensacional. E é só uma palhinha, só uma prévia do que o Avelar vai tocar. São coisas surpreendentes. O repertório do Avelar tá assim, de cair os cabelos da cabeça. Malu e João, beijo. Rafa tá mandando um beijo pra Malu e pro João. Quer vir cá mandar, Rafa? Quer vir cá mandar um beijo pra Malu e pro João? Rafa tá tímida. Então, gente, Malu, João, Débora, beijo. Quem mais? Lucy, Aguiar. Elisa. Quem? Minha família inteira, família Dias. Família Dias do São Geraldo. Ah. Valeu, Regis, obrigado, é um orgulho nosso saber que a gente mora num lugar tão bacana, com pessoas tão legais e que ainda fazem cerveja boa. É muito pra gente, é muito. Ó, recentemente, eu tô muito orgulhoso de morar em Matuzinhos, cara. Recentemente, é o que questão de... Tem 3 anos que a gente mora aqui, né? Recentemente, né, Rafa? A gente foi andando aqui na trilha, aqui na... Vem cá contar, Rafa. A gente começou a dormir aqui quando eu tava fazendo 6 anos, né? Isso mesmo. Eu tava fazendo 6 anos. 12 de outubro é meu aniversário. E 12 de outubro a gente veio e começou a dormir aqui, nessa casa aqui, porque começou a mobiliar. É isso. Foi só um complemento aqui, né, Rafa? Obrigado pela lembrada. Então, a gente foi descobrindo as coisas legais. A gente já tinha morado aqui antes, mas não sacava nada e tal. A gente mudou pra cá, nessa casa aqui, numa área rural, assim, praticamente. Tem um pasto na frente de casa. Descobri uma lagoa linda, maravilhosa, com uma nascente. E a gente vai lá, né, Rafa? Ninguém conhece, só a gente, porque é proibida a entrada lá, né? Como é que foi sua experiência na lagoa? E lá nessa lagoa, nós achamos uma garrafa perdida. Né, Rafa? 1, 2, 3, 4. I send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. Message in a bottle, yeah. Message in a bottle, yeah. Right from the
SOS to the world. I send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets my message in a bottle, yeah. Message in a bottle, yeah. Whoa, message in a bottle, yeah. Message in a bottle. Washed upon a shore. Seems I'm not alone and paid alone. 100 billion cast away, looking for at home. I send an SOS to the world. I send an SOS to the world. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. I hope that someone gets mine. Message in the bottle, yeah. Message in the bottle, yeah. Message in the bottle, yeah. Message in the bottle. Valeu, galera. Beijos. Vamos lá, saideiríssima. E essa vai para Miriam Dias, que fez esse pedido aí. Sitting on a park bench, I'm little girls in that bed. Running down his nose, greased fingers, mirror shabby clothes. Hey, Aqualung, dying in the cold sun, watching as the freely bandits run. Oh, Aqualung, feeling like a dead duck, spitting on spits and soaking. Time, the only way he knows. Like hurting bad,
as he bends the pleaker dog, and he goes down to a bog and washes his feet. Feeling alone, the armor's up and rode, salvation and a mold and a cup of teeth. Aqualung, my friend, don't you start away uneasy. You borrow sod, you see it's on me. Do you still remember December's foggy freeze? Then the to your breath is screaming agony. Hey! Statue red through the last breaths, you sit in silence out, and flowers grow like madness in the spring. Some stricken cold, an old man wandering lonely, taking time the only way he knows. Black hurting bad, as he bends to take a dog, goes down to the bar and walks his sweet feet. Feeling alone, the arm is up and rolled, salvation Alamo and a cup of tea. Aqualung, my friend, don't you start away and easy. You pour a salt, you see it's all good.
tema, hein? Boa ideia. When I get to the bottom, I go back to the top of the slide. When I stop, when I turn, and I go for a ride. To the get to the bottom, I will see you again. Above you. Tell me, tell me, tell me. Come on, tell me the answer. You may be a lover, but you ain't no dancer. Helter Skelter. Helter Skelter. Helter Skelter. Break you. Tell me, tell me, tell me the answer. You know me a lover, but you ain't no dancer. Helter Skelter. Helter Skelter. Helter Skelter. Coming down fast. Valeu, galera. Obrigado. Valeu. Até a próxima. Bom pra caralho. Valeu, Vinícius. Show de bola. Beijo pra todo mundo. Obrigado. Beijo. Thank you.
stay and help me to end the day. And if you don't mind, we'll break your bottle for wine. Stick around, maybe we'll put one down. Cause I wanna find what lies behind those eyes. Midnight blue, burning gold, yellow moon is growing. My morning nights, surprise to find you by my side. Rack my brain to try to remember your name, to find the words to tell you goodbye. Morning dews, newborn day, a midnight blue, turn to gray. Yellow moon is growing cold.